Vovó, benção. Bom dia. Ó. Tá bem, né? Bem, graças a Deus. Olha, trouxe a galinha. Dois francaipira. Olha, tá, vê lá. Não tem de fazer isso tudo, não. Fazer só um. Faz um só e o outro só aguarda, uai. Vou guardar ali na geladeira. Isso. Como é que você dormiu essa noite? Ah, tava meio frio demais, né? Nossa. Tava, filho. Isso, tô dormindo. Isso. Vou pegar lá pra me temperar um, né? Pra fazer. Isso. Mas tá, acho que tá. Já foi cozinhar na panela. Aqui. Hoje a turma vem, né? Ah, a turma vai voltar aí. Olha lá, vó, espia o cachorro. Ó, oh, mexe não, buscar a caçarola do pão aqui pra temperar. Tá. O tio Gaspar falou que trouxe também, né? Trouxe. Mas logo que mandou um pra mim. Mas o dele eu não vou fazer hoje, não. Põe na geladeira. Dia que tiver jeito, faz, né? Esse daí é lá da. Da Gasparina, né? Não, esse daí é lá da Maria, lá do, a filha do Zé Isá. Ah, pois é, a Gasparinha também é filha do padre. É, a Gasparinha também vou é. Vou pegar o maior aqui, pra nós fazer. Todos esses estão tá grandes, senhor? Ah, esse aqui eu acho que é maior. É, ué. É esse aqui. Vou fazer esse aqui, vou cortar ele, lavar ele de novo. A Janice deixou no freezer lá na casa dela pra... Pois é, pra não perder. Ih, né? Isso, ué. Aí eu vou pôr esse lá dentro, que eu fazer nesse aqui, dá. O outro falou que vai voltar no seu também, eu vou pôr aqui no só precisar da minha ajuda, a senhora me fala, viu? Ai, ai, agora nós vamos deitando. Só dormiu aqui hoje na roça, né? Dormi, mas eu falei que hoje eu vou embora daqui no carro, não inventa não. Falei, amanhã eu vou pra casa de andar, a minha amanhã tem lá pra mim, ó. Aí, falei, assim, tem que entender. Tá congelado, senhor. É, não tem perigo de perder, não. Não, olha. Esse aqui também, esse aqui tá, esse aqui que o farol trouxe. Deixa eu ver. É. Nossa, também, nossa, que bonito, menino. É, vai ter que temperar ele, né? Tem todo picadinho já, né? É, eu vou temperar, mas eu ponho aqui no jardim, aqui geladinho, interno. Mais tarde eu tempero ele. Então, mas só que aquele que eu trouxe lá, ele tá eu tudo... Eu vou fazer aquele lá. Ele tá limpinho. É, só cortar ele mais limpinho, pra nós fogar. Eu já cozinhei o feijão. Hoje já? Já, agora vou tirar pra fazer o frango aí, né? E o Tião? Ah, o Tião me sentei lá, hoje eu vejo, tá meio perrengado. Ontem, tava estambulhando. Me perrengue. Ah, matou dois de uma vez lá. Eu trouxe o pé porque eu gosto do pé, né? Ah, o pé é gostoso mesmo. Até eu corto. Eu vou tirar, eu vou temperar ele aqui, sabe? É. Cortar ele. Ó, titio. Que bonito, olha. É bonito mesmo. Esse é caipira mesmo de conforto. É. Né? É mesmo. Ó, você não vai mexer, não. Vou apertar pra cortar. Quando for, eu vou tirar, lavar aqui. Aham. Lavar esse sacolinho com tudo. Deus quiser, mais tarde. Mas não precisa ter pressa não, viu, vó? É, não, tá de não, nada vou com... Vou ficar ela temperar, tá? Depois eu tiro da panela, espoguei ele da panela, que tem que cozinhar e faz o arroz lá dentro. Nossa, vó, passei bem não com aquela pimenta, hein? Não, eu falei assim, eu fiquei com esse... Eu não falei nada, que é bem mais do que a gente, né? É. Eu falei, cara, deve comer mais pouco. Não, agora... agora... É, um bocadinho até é bom, né? É, ué. Mas foi demais, é. Mas agora eu vou comer pouco. É.
Ih, vou estar congelado, pode deixar. Deixa ali na bica, senhor. Leva água um pouco dentro dele, né? É, uai. Deixa aqui nas picas. Vai ter que deixar aí mesmo. Vou pôr ali, ali, deixa ali. E já vou tirar. Pera, o... Deixa eu levar pra senhora lá, me deixa aqui. Já deu conta. Tá maneirinho? Tá, maneirinho. É, hoje vai estar cheio de gente aqui, hein? Será que suas netas vão vir também? Ah, não, capaz que vem um pouco lá de... Tia Lia. É do Tia Lia. Tia Gaspar. O Gaspar já tá aqui, né? Agora eu não sei se a família dele vai vir. Ele parece que não vai. Só vai pôr pra cozinhar aí no fogão de lenha ou no gás? Vou pôr aqui. Mais rápido, né? Ah, é que ele é o fritando, né? É. O arroz eu faço lá dentro. Vou varrer aqui. Nossa, hoje com 3 horas da manhã, 4, 5 horas, meu Deus do céu, viu? Nossa, senhora, a gente não esquentava, senhor. Não. O Lia falou assim, mãe, você não tem coberta, não? Eu falei, tem, mãe. Tô com tem coberta. Eu dormi de meia, de calça. Não, mas eu dormi desse jeito aqui, ó. Só tinha o sapato. Tá certinho, senhora. Meia boa. Ai, essa meia é boa, hein, vó? Ah, é boa. Pode tomar um bocadinho de café ali? Pode, vai lá dentro, você quer bolacha? Não, só um tiquinho só de café, bobo. Aqui, ó. Tem bolacha aqui? Não, precisa não, vó. Obrigado. O quê? Não, não vou comer bolacha, não. Tem que ter fresquinho lá. Não. Aqui, ó. Fizeram lá, depois de lá. Eu vou cuidar desse então, queijão. Vamos lá. É, vou lá tomar um tiquinho de café. Daqui a pouco eu volto aqui, gente. Eu poderia passar um sabãozinho nela, pra onde eu poder... Vou temperar o frango, fogar ele, né? É. Vai fazer o frango, vou fazer o arroz. Frango grande, menino. Capaz que é galinha, né, não? Né, não, é frango. Vou ouvir na hora lá que as pegaram. Feijão tá bonito, hein? Tá, eu vou tirar o café. Pode caber o feijão, senão não cai. Uhum. Tem umas pernas de tirar a pele, poder caber o feijão, senão não cabe. Olha, só colocou pele? As pernas no meio. Que delícia. Eu não cabo o feijão. Agora eu comi uma galinha dessa na panela de pressão, com esse feijão e caldinho e pimenta, hein? Eu vou comer muita pimenta que vocês passou mais, né? Ai, meu Deus. Ai, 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 viu? Porque não é pra um cebolinho. Perninha bonita, menina. Eu gosto de pé de porco. Eita, vó, hein? Ai, meu Deus do céu. Aqui eu saio do regime, viu? Deixa eu tirar dali, porque esse aqui tá se esquentando. Que foi, gente? Agora acho que eu vou comer só feijão e frango e caldo e pimenta, viu? Nem arroz eu vou querer, não, vó. Não, eu gosto de comida... Tem arroz também. Hã? Tem que comer arroz também. É que eu gosto de comida assim, meio molhadinha. E você joga pimenta, você já viu, né? Vamos jogar um tiquinho só, não vou estar fazendo aquilo que eu fiz mais, não. E me arrebentei com aquele monte de pimenta, viu? Eu me arrependi. Nossa, gente, olha. Nove e meia da manhã, esse feijão desse jeito. Levantei cedinho. Agora eu vou pôr o feijão aqui, ó. Agora tem... Agora eu vou lavar, é como só a galinha aqui. Agora tem carne de com força, né, vó? Eu vou lá buscar a tampa. Três frangos, hein? Caipira, hein? Graças a Deus. Ô, oh, glória. Vai ser bom demais, né? Pode ser que descendo, né? Muito bom. É a grande ou a petitinha? A grande. Pequena, com o pratinho. Tá. Vamos ver se aqui que ele deve estar congelado para ficar e temperar alguma coisa, né? É. Vai passar. Nossa, quanto tempo que eu não como frango caipira assim, viu? Pois é, porque frango caipira tá custoso, tá? Tá custoso. É, não é fácil achar para comprar, não. Não é, não. Você tem que pegar o feijão, não? Vou pôr tanto na lata aqui, né? Não, vai, olha aqui. Tava fazendo a manteiga? Eu? Ah, vai na manteiga de porco, né?
manteiguinha de porco, põe um pouquinho, quando fica muito manteigoso, né? E tem gente que não gosta muito da manteiga, não, tem que pedir mais pouquinho. Eu gosto de qualquer jeito. É. Na manteiga de porco, sem manteiga de porco. Senhora, vó. Você ganhou ou comprou? Não, comprei. Ué. É caro, não é? Não, mas as pessoas também têm um custo de poder cuidar, né? É. Mas aí ficou caro? Hã? Ficou carinho? Não, ficou não. O preço, como é que eu posso dizer? É. O preço justo, né? É. Tá duro, né, vó? Tava num freezer, senhor. É, vó. Agora já vai sair. Aí eu pedi pra eles despenar já para trazer, para não dar muito serviço. Tem hora que a gente é assim, sozinha, né? É. Eu não gosto de matar, não. Nem eu gosto nem de matar e não gosto nem de ver matando. É, também não tem. Esse é caipira de verdade, hein? Pode ver a cor da carne. Ah, é de verdade mesmo. Esse povo é um trabalhador, né? Esse cria galinha. Quando eu tinha esse cria porco, viu? Porco, galinha. Uhum. Tem as juntinhas tudo, mas ainda tá meio duro. Vou deixar aqui. Deixa mais. Isso, deixa assim. Tem as juntinhas. É. Vou deixar aqui mais um bocadinho. Vou lá amassar o ar, né? Eu vou pôr lá em cima lá da negócio. Deixa que eu coloco. Pronto, já enchi de água e já coloquei aí. Mas pra pôr aquela aguinha que tá lá. A senhora quer que eu coloque ali? Não, agora espera, tem que esperar. Agora eu ajeitar o ar primeiro, né? Acho que tem que buscar mais ar, acho que não dá não. Ela gosta. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Eu tô só falar isso aí, ai, ai, ai. Eu vou ficar dando risada. Agora ele... Hoje eu peguei, foi o queijo que você trouxe. Só comeu? Não, ele tirou, foi a foto. Aí ele tirou foto do queijo? É. Vou lá buscar mais raio, porque isso não dá pra nós pôr um frango, não. É. Vou buscar mais raio. Depois eu vou jogar aquela fria lá e passar no frango pra ele descongelar, né? Você quer que eu faça isso agora? Não, pode deixar massa lá primeiro. Ah, tá. Então, aí eu tava lá, aí eu peguei, ela veio no portão, entrou na casa do filho dela, deu um beijo, abracei. É. Ela também gosta de brincar, né? Gosta. Nossa, então. Ela deu risada demais. A comadre mandou um abração pra senhora. É. Mandou. Obrigada. Uhum. Abração pra ela também, né? É, a Dona Izete também, Janice. É, essa é da sobrinha, né? Isso. Como é que é? Tem que pôr um salinho pra amassar. É. Só tem que ter mais. Dá aí que eu amasso pra senhora. Quando a senhora faz outra coisa, eu amasso aí. Me dá aí. Deixa que eu amasso ele aí quando a senhora faz outra coisa. Não. Daí, deixa que eu amasso ele. Deixa aqui. Gaspar foi embora não. Gaspar tá ali no Chile. É. É custoso amassar isso aí, né? Não, não é custoso, não. Joga mais um pouquinho. Pera aí, deixa eu ver se já dá pra tirar aqui. Ai! Dá pra lá, titio? Ai! Vou nesse cato esse pinujinho aqui. Ei, pera aí. Pera aí. Joga só mais um pouquinho pra... Ah, mão, tá, ó. Pera aí. Aí. É agora capaz de dar. Capaz. É. Olha os pés dele, tamanho. Lindo, né? Sim. Olha! Que bonito! Alguém, quando ele vai fogando, eu vou fogando um arrozinho lá dentro. Uhum. Só temperar ele. Que foi? Não sei, não fala isso, não. Você nunca comeu sopa de banana verde? Ai. É uma delícia!
Não sei fazer isso, não. É. Só quer que eu faça um ovo só comer? Ah, não. Ai, meu Deus. Gaspar falou um negócio pra mim ali em cima. Que foi, gente? Gaspar falou um negócio pra mim ali em cima ali, ó, que eu cheguei, viu? O quê? A senhora falou pra ele. Eu não falei, não. Vou te lembrar. Você falou assim, é. Adotei mais um filho. Ah, é? Esse é assim. Pra meu filho, né? Eu vou falar um tempo pra senhora. Você viu tanto de gente que já te adotou e a senhora não sabe. A senhora sabe pouco que a gente fala, né? Mas a gente não dá conta de falar o tanto de gente que já adotou a senhora. Plástico verde? É, pratinho. Ah, o pratinho. É. Eu vou. Aqui, ó. Vou tampar aqui, meu. Uhum. Pratinho. Eu vou pôr aqui uma. Pratinho é bonito, hein? Eu sou achado de comprar desses pratinhos, eu vou comprar pra mim. É. Minha filha comendo esses pratinhos aí, porque pra lembrar minha época dos anos 80. É. Falar aqui, filho, ó, vem comer com o papai aqui no pratinho, que igual o pai comia quando era bebezinho. É mesmo. Tinha meus 7, 8 anos de idade. Eu gostava de dar cuinha. Hã? Gostava de comer na cuia. Na cuia? É, na cuinha. Por quê? É porque ele tinha prata. Ah. Ela ficava pintando aí. Que gordurinha de porco cheirosa. Agora. Agora vai exalar um cheiro bom aí, hein? A senhora gosta de pimenta do reino, vó? Mas a gente não, assim, a gente não tá podendo muito essas coisas assim de muito gordura, não, né? Não, pimenta do reino, senhor. É, pimenta do reino. É, fala que aí não dou ali no fim. Rebenta os rins, né? É. Eu nem não compro, mas comprava demais para fazer tutu de feijão para a turma que trabalha água, assim, os garimpos, né? Uhum. Acho que só bate um pouquinho. Ai, cheiro bom, meu Deus do céu. Ai, meu cérebro até agradece. É, agora eu já vou esfogar o frango aqui. Eu fico vendo a senhora fazendo isso, vó. Eu fico lembrando da minha avó que cuidou de mim. Pois é. Você vai ficar meio grande, mas vai pôr assim, ó. Pra ver se a derradeira eu fiquei, mas inteira. Tadinha da minha avózinha. É, gente. Minha avózinha pro pai de pai. Minha avózinha pro pai de pai. Pois é, chama. A gente lembra da família da gente, né? Ela chamava-se Luísa Benícia Teixeira. É, né? Luísa Benícia. Ah, olha. Veio pôr o nome da minha filha de Luísa Benícia. Sim. Aí eu não coloquei, não, mas se eu tiver mais filho, eu vou colocar. Ah, pois é, porque da família é bom, né? É. Ela é de pressão, né? Aquelas panelas de tacho grande, vou levar esse sal pra lá, pra não ficar só não ter que muito levar esse sal pra lá, pra senhora não ficar indo e voltando. É verdade. Eu acho que ele até terminou, né? Não sei quando é pra impressão. Eu acho que sim. O salinho tá aqui, tá? Agora nós vou pôr o resto aqui e vou deixar folgar aqui. Pois como se nós passamos para outra panela, que for dar um carro nessa panela de pressão. Se ela cozinhar aqui no cabo, né? Depois eu passo com uma caçarola grande. Eu tenho uma caçarola grande ainda, mas estou com medo de não cozinhar. Há tempo. Tirar essa. Tinha uma formiga aí no ombro, só eu tirei. Dá tempo sim, menino. Esse almoço fica pronto até 14h, tá bom. Eu sei que a senhora tem pressa de fazer comida. Você não gosta de terminar a comida tarde, né? Não, até não pode não.
Também não importa, não. Mas aí, o povo nem passa por uma caçarola. É, mas nós deixamos ele se ver que não dá por nem passa. Você acredita? Você acredita que eu já achei que a senhora ia fazer os dois frangos? É, pois é, mas não tira, né? E o tio Lia falou que ia vir bastante gente, hein? Não, mas era, eu vim pra casa dele ali, né? É. Ali eles vão fazer lá, sacar, entrei. Ah, é, menina? Ah, é, gente. De onde, né? É. O figuinho não vou pôr agora não, depois que ele cozinhar, alguém põe o figo. O figo, né? É. Se tivesse que ele cozinhar daquela caçarola, eu ia pôr e largar esse aqui. Eu acho melhor. Sim. Eu acho melhor. Você põe numa água quente e deixa... Ah, é com água quente, tá cozido. E é rapidinho, tá cozidinho. Esse não? Menina, encheu a panela, só. Ai, Deus, pai. Menina do céu. Ai, que lindo. A senhora usa corante? Não gosto que tem, não. Tira o gosto do frango. Hã? Tira o gosto do frango. Agora eu vou tampar ele. Vai, deixa. Nossa, ela cozinhar. Que lindo, olha. Tem piqui aí, vó? Piqui? É. Tem mais que fruta agora? Não. Mas pode hoje que nós temos um salinho, né? Uhum. Eu acho que esse tem vai mais sal, hein? Pois não pode, pai. Eu acho que foi pouco sal, viu? A senhora acha que foi pouco sal? É, foi mais que não, cara. É. Sal tá aí. Pode pôr de sal agora, não. Pode não. E a pressão fica onde? É. Ai, meu Deus. Cebola de cabeça, põe na pica, cebola de cabeça, aqui. Cheiro verde. É, tem. Coentro, cebolinha. Só gosta de coentro? É, gosto, mas eu não tenho aí, né? Tem que puxar a cebola. Tá bom. Pimenta. Ai, ai. Ai, ai. Ó, já tá começando a folgar, viu? Eu pus mais salinho, né? Pois? Pois. Agora eu vou mais. Só pra nós pôr no arroz, deixa de lado. Eu esqueci, você agora acredita? Agora essa água quente, pra nós pôr no frango, deixa eu pôr no arroz, né? Vó. Hã? O que a senhora tá achando de ser tão amada desse jeito? O quê? Do povo amando a senhora desse jeito. O que a senhora tá achando? A gente tá feliz, vai. Fica feliz? Fica feliz. Nossa, é bom demais, né? O povo gosta da gente, gente. Fica feliz. O resto todo dia, sabe? O resto da minha família, tudo de perto. Tem meus irmãos, minhas irmãs, criancinhos, velhinhos, para Deus estender a mão. Porque esse que está sofrendo para dar um mestre só. Verdade. É todo dia. Hoje eu resolvi de madrugada. Olha que bênção, menina. Eu pedi a Deus para todo mundo. Olha lá, vem elas. Seria Ema, né? É. Não, não é soriano, não, é só ler. Pato d'água? Puxa saco fazendeiro. É um picante aqui. Sabe, puxa saco fazendeiro. É. Ele tem que tirar as meias, tirar as meias. Eu vou tirar, não. É. Agora? Ainda tá frio, viu? É. Ei, menino, mas que foi muito bom ter encontrado a Josina agora de manhã, viu? Tadinha, também levanta cedinho, né, papai? Ela tá boazinha? Tá. Oi. Nossa, alegre. Deu um abraço nela agora cedo, toda alegrinha. Tadinha. Deu muito tempo que eu não vou lá. Ela deu uma crise de riso lá que eu fiquei lembrando a senhora. Nossa, igualzinho. Preocupada com a gente também, né? É. Eu pus muito ar, eu gosto de ter uma cebola de cabeça aqui, nós fica nela aqui, vê. Frangão grande, né? Gosta sim. Agora, não pode voltar um pra mim desse tamanho. Agora, pra quem temperar ele, me perder, né? Gosta desse jeito aí, ó. É. Só comeu queijo hoje? Não. Ontem eu comi, mas ontem eu comprei um. Peixe, não fez comer. Quanto você pagou no queijo? 30.
Aonde isso, meu Deus do céu? É um homem ali que aluga de nós, ele pra mim faz 30, mas 40. É, mas é maturadinho? Ele gosta muito de mim, sabe? Que ele vem aqui, tem uma moça com nós. Quem que não ama a senhora, né? Aí ele fala pra senhora é 30, mas pra todo mundo é 40. Difícil não achar alguém que não te ama. Viu? Mas o queijo dele é amarelinho? Não, é traz amarelinho se quiser, mas o meu é fresco. Tirado da forma, tá? De nós comer fresquinho. Eu gosto dele mais amarelinho, né? É, mais amarelinho. O fresquinho é bom pra comer com doce, né? Com arroz, com doce. Vamos passar mais pra pôr no arroz aqui. E puder começar a botar água pra ele pôr. Nossa, vó, 30 reais? É feito por 30 pra mim, mas pra, pro Tilê, que é meu irmão, é 40. Não, eu quero descobrir. Ah, eu quero descobrir isso aí, ué. Quando está chovendo, que o senhor tem ali, eu não pedi ele para olhar os trens que tinham ali, os meus aqui, ele olhava, né? Uhum. Aí você botou assim, ó. Fica no sol aqui, senhor. É, eu vou pôr aqui para trás. Olha, quase que eu caí para trás, menina. Misericórdia. Eu não sei se foi labirintite, o que foi isso? Credo, hein? Não, mas aí você pisou na beirada. É. Ai, ai, ai. Se eu cair pra trás ali, fica na história, não ia, vó? É mesmo, no barco aquilo ali, hein? Nossa, Deus do céu! Vou lá lavar a panela, pra não guardar, lavar ela, pra não ficar no chão. Eu gosto de deixar o frango ali. Não, vai demorar. A hora que ele folgar, nós vamos pôr aquela água que tá tudo lá quente pra ir cozinhar. Tudo? Agora tá afogando, né? Isso. Tem que folgar bastante, uhum. Depois pôr água. Ai, menina. Depois eu tenho que olhar aqui, não sei onde que ele foi. É, menina, agora o fogo veio de com força, hein? Boa, não vai ter comida aqui rápida, pronto. É. Como é que é, vó? Vai demorar o ar, moço, porque ele vai cozinhar o frango, vai fazer arroz, vai picar a cebolinha. Ah, não. Eu espero. Vamos ver a cara. Nossa! Eu vou pôr o vagão. Deixa eu folgar bem pra eles quatro. Deixa eu ver. Vamos ver. Como é que tá de tempero? Começou. Ficou? Mas agora pode. Mas que você joga mais água, sai, senhor. É, porque vai fazer de cardinho, né? É. Olha o fogo aí, hein, vó. O fogo lastrou aí, hein? É, deixa eu cozinhar aí à vontade, né? É. Deixa afogar mais um carro. Isso. Não vai ficar salgado, não, porque eu pôr a minha nele e fica temperado. É. E a gente faz o, o arroz bem sem sal e o feijão. O arroz bem o quê? Sem salinho. Ai, gracinha. Sem salinho e o feijão também, põe um pouquinho, sabe? Que o frango fica meio. É. Gente, dê uma olhada aqui, ó. Olha aqui, gente. A vó chama de galinha. Olha que lindo, gente. As galinhas da avó. Hein, vó? É as galinhas da senhora? Ah, é. É as galinhas da avó. Ô, gente, esse aqui é o filho da avó também, ó. É o Tio Gaspar, né? Gaspar. Isso. Bom dia. Bom dia. Tá ajudando a avó aqui também, né, Gaspar? É. Gente, o Gaspar é auxiliar de cozinha. Como é que é, Gaspar? Auxiliar de cozinha. O Gaspar é cozinheiro também, né, vó? É. Hã? É, ele é acostumado, né? Ele, você aprendeu com quem, Gaspar? Aprendi com minha flor, né? Aprendi com a minha flor. Gente, dê uma olhada aqui. Tá dando um final aqui, ó. Vai, tá dando um efeito. Vai pôr. Vai pôr mais água aí? Vai. Vai pôr o cardinho que é gostoso, né? Pois ele tá torrando um cardinho. Tem que deixar uma refoga boa, né, meu? É. Ô, Gaspar, você falou que é cozinheiro e você falou que também sabe fazer arroz de barranco, né? É, mas faz. Arrozinho de barranco, né? É. Mas você fez curso alguma coisa, Gaspar? Não, é na prática mesmo, né? Dia a dia. A gente. A boa vontade, né? De sempre fazer. Com carinho, com amor, né, Maria? Uhum. A gente só tem a agradecer, né? Pela vida, por tudo que Deus nos proporciona, né? Sim. Colocar uma água aqui para poder fazer um caldo, porque a minha rainha
gosta do caldo com arroz branquinho, né? É. E aí a gente agrada ela, tenta agradar ela, né? Aí, agora que vai aqui. Ô, vovó, quer que busque a lenha lá ou tá bom aí? Não, tá bom. Mas o arroz que eu tô fazendo lá, já o feijão de tá bom de água? Hã? Não, aí você sabe, hein? Um pouquinho, né? A senhora gosta, né? Essa aguinha que vem da serra que Deus... Agora freviu, se ele tiver cozido, pode tirar um pouco em cima, né? Ó. É. Você vai pôr cebolinha, vovó? A cebola já piquei, tá lá. Ah, o arroz tá aqui. Secando. Eu saí de lá, eu tava vendo, verdade. É. Corre, corre lá, Gaspar. O arroz tá secando, é verdade. Agora que eu lembrei, menino. Ah, não. Tá aqui, ó. Ainda. Tá ó, pelo barulho, hein, gente. Não. Vamos ver. A gente cozinha aqui nem com o ouvido, né? Deixa eu ver. Arroz branquinho. Olha! Que franquinho que ele tira, né? Ô! Oh. Olha! Tá ficando top. Bonito, hein? Vai ficar maravilhoso. Tá. Você morou aqui também, Gaspar, nessa casa? Foi nascido e criado aqui, né, meu irmão? Uhum. Foi nascido e criado aqui. Aqui foi a... Sempre foi a oficina de dignificação. Olha! Das nossas vidas, né? Aqui eu aprendi tudo que o ser humano precisa aprender para ser feliz. Nossa, que amor, legal ouvir isso. Amor, né? Compreensão. Sim. Na hora que precisava também, né, mãe? É. Pegava uma vara, só ameaçava, nunca teve coragem. A avó nunca foi de bater, não? Só pegava a vara. Mas sempre a gente ter tudo, né? É o que a gente precisa, né? E eu sempre digo, aquele que não teve, às vezes, o carinho do pai e da mãe, né? Que possa dar o carinho, né? Uhum. Porque se a gente não recebeu, a gente pode oferecer. Eu recebi. Uhum. Né? Procuro oferecer também para meus filhos, minha esposa, né? Sim. E às vezes a gente compreende muito fora, né, essa questão. E compreende muitos outros, tem entendimento com os outros de fora. E esquece, né, de ser tolerante. Uhum. Com o filho, com o irmão que está dentro do lar. Concordo com você. Na verdade, aquele que está mais próximo, né? Eu acho que toda bondade do ser humano, ela começa de dentro, né? Dentro do coração, é o auto-amor, e a avó tem, se amar. E a avó tem revelado isso pra gente, pro Brasil inteiro, e agora de você transbordando pras nossas vidas, né? Essa essência que a avó, mas o senhor Osmar, deixou dentro de vocês os filhos, né? É. A mãe sempre viveu na simplicidade, né? E ela sempre foi uma pessoa que... muito, muito resistente, muito... forte, né? Uhum. As intempéries da vida. Sim. Né? A vida sempre proporcionou a ela desafios. E ela sempre venceu, porque é uma pessoa de muita fé, ela tem fé, né? Oh, ela glória. Acredita, né? Ela acredita em Sim. Deus e acredita nela mesma. Acredita no potencial que ela tem de proporcionar o bem, né? Uhum. Mas é isso aí. Sempre assim, vida, preocupado né? com as pessoas. Ela sempre diz pra nós, né? Cada um tem sua cruz pra carregar. Mas isso. Aquilo que carrega a cruz com amor, né? Consegue chegar. Com amor, com sabedoria, né? A gente tem que tirar de todos os momentos da nossa vida, tanto dos momentos difíceis, quanto também dos momentos bons, né? Aprendizado. Uhum. Né? Porque a gente consegue, né? Às vezes você passa por um desafio na vida, os problemas não são problemas, né? Na verdade, uhum. são desafios. São verdade. Concordo com você, Gaspar. E a gente, quando você não tem estrutura, a gente faz o que ela nos ensinou, entendeu? Uhum. É, aprofunda mais na oração, né, na meditação, entendeu? Entra mais em contato com essa sabedoria infinita que tudo criou, entendeu? Uhum. O ser humano às vezes acha que o dinheiro, as coisas desse mundo é que é a felicidade, não, a simplicidade. Está muito além, muito acima, né? A gente, a coisa mais boa no mundo da vida da gente, quando você dá um presente, seja ele uma palavra, um amigo, um abraço, um aperto, um sorriso, verdade. Eu falo que a maior caridade... é um sorriso, né? É verdade. Então, bom chegar perto da pessoa alegre. Isso. Então, assim, eu sempre peço para as pessoas, né, que me ouvem, que mantenham sempre no alto astral. Por mais que tá enfrentando alguns desafios na vida, mas sorriam. Uhum. Porque a vida fica bem mais mais leve, é verdade. Mais tranquilo. Está vendo, gente? A educação da vovó Maria e mais do pai Osmar. É. Como que está bem plantado, enraizado, né,
Né, Ti? É, com certeza. É. A gente tem que ir transferindo isso, né? Isso. Para essa sociedade que está vindo aí, uma sociedade mais inteligente. Isso. Né? É, com todas as facilidades. Minha mãe, ela morando nessa casa aqui a vida inteira, era luz de lamparina, né? Fogão sempre lenha. Hoje é que ela tem, né, de alguns anos para cá, que ela importou um fogão a gás aí. Mas ela não gosta, ela prioriza lá o fogão. O fogão, é verdade. Mas assim, sempre da simplicidade, né? É. E ela é uma pessoa muito feliz, realizada, né? Porque tá aí transmitindo sempre para nós sabedoria e conhecimento, né? E toda vez... Essa resignação, essa humildade dela é uma coisa fantástica. Toda vez que eu venho aqui, toda gravação que eu faço com ela, olha, gente, eu saio daqui leve. É. Eu saio porque emana muito amor da parte de Deus dentro do coração dela. É. Pra gente, carinho, preocupação. É. Como é que você tá? Você já tomou café? Eu já vou fazer um almocinho pra nós. É um carinho que não... É uma fonte inesgotável de carinho e de amor. Sempre as panelas assim, Gaspar? Sempre. E esse arroz aí, gente? Já tá. É, verdade. Tá maravilhoso, hein? É. Olha lá, ele tá falando de tirar, já tá tudinho, né? Ele desligou, vó. Hein, vó? Ele acabou de desligar o arroz lá, tá? Não, mas você põe aí, vem, vocês não comem, meu filho. Não, põe amanhã igual, a Luana, mas ligar agora. Não, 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 não. Pimenta não põe, não, porque ela não gosta. Põe ele, põe não. Você estão achando que você põe essa panela aqui, que eu tô achando que cozinhou, né? Tá, então vamos. Você tira só com essa tampa, então. Oi, olha, faz bagunça, mano. Tá, não. Ah, sim. Agora você sabe. Mas pode colocar cebolinha, mãe? Pode. Cadê a colher? Tá aí. Olha aí, gente, como é que tá o frango. Gaspar também é cozinheiro, tá aí auxiliando a vovó. É. Minha rainha. As rainha do Brasil e nossa, é, né? Nossa rainha. Nossa rainha. Essa é a nossa. Nossa, Gaspar, tá bonito o trem. Tá lindo e deve estar muito bom, viu? Eu acredito que seja muito bom. Eu falei, Gavão, que eu vou comer isso aí, feijão. Tá mais ou menos dentro dos padrão, né? Que nós estamos acostumados. É. Caipira, arrozinho branco. Isso. Né? Sempre se dá da roça. Uhum. É tudo que nós precisamos, né? É, vamos... Uma boa prosa. Uma boa prosa. Né? É. Uma geleinha de pimenta? Olha lá, já tá lá dentro aprontando alguma coisa já, ó. Ó, Tili aí, ó. Gente, esse aqui é outro filho da vovó que vocês já conhecem. Bom dia, Tili. Bom dia, tudo bem, Sal? Bem, graças a Deus, uai. Joia. Como é que tá as coisas? Tudo bem, graças a Deus, né, mãezinha, né? É, graças a Deus. O almoço tá quase pronto daqui a pouco, mãe? É, vai pronto. Que eu pedi um franguinho hoje. É. Ó, que beleza. Risada. Aí, gente, ó. Olha lá. Ô, mãe. Tá. Você já vai almoçar, vó? Já é 11 horas, né? Uai. A vó começou a fazer comida aqui, que era 9h30. Ah, porque eu falei, o que que o mãe pôs o frango pra cozinhar? Ah. E achou que não cabia na panela, né? Aí só de passar pra panela. Aí você pode pôr ela aí, peraí. Deixa eu pegar o feijão aí. Gente, a avó é assim, ó. Se eu não pôr comida, o Gaspar não pôr, ela não põe. Ela, todo mundo tem que pôr comida, ela é a última a pôr comida no prato. Agora eu já pus o ar e o sal. Quer ver só? E aí, vó, só já vai almoçar? Uai. Quiser almoçar, né? Já tá bom. Pô, esse aqui é as panelinhas. Não, mas a gente vai esperar a senhora se servir primeiro. Hã? Não, mas pode esperar um pouquinho, espera, chegar mais gente aí. Sim, mas eu vou esperar, vou colocar a comida primeiro. É. A senhora põe comida primeiro pra senhora? Agora eu vou lavar os pratos, né? Aí, gente, é desse jeito, ó. Mas não tem vamos cozinhar, é bobagem, né? O quê? Angu? Ah, não, meu, vou comer feijão e carne só e caldo com pimenta. Pimenta não põe, não, porque você põe tomate. Tomar o tinto pra junto. Acho que tem o dentro, tá mais. É. Mas eu só vou comer se a senhora se servir primeiro do que eu. É, depois eu pôr um caldinho de frango e um arrozinho. É. Tudo pronto já, gente, ó. Ó, aqui. Vai fazer o quê? Salada? Ah, precisa fazer salada, não, sou. Tá bom aqui, menina. É, uai. Pois eu vou comer.
Já tá bom aqui, ué. Eu mesmo vou comer. Apesar que tem outras pessoas que podem comer, mas eu mesmo vou comer só feijão e isso aqui, ó. Arroz, ó. Não é rico, né? Ela espera um pouquinho, eu vou lá só picar os tomates, né? Vai picar mesmo? Geram, congelou dentro da geladeira. As geladeiras antigas assim, é boa, viu? Vou pegar uns tomates e deixa ficar lá. É. Dá pra fazer o quê? Tá? Vai ficar finitinho, né? Porque... Vou lavar mais um, né? Picar isso aqui. Uhum. Ficar fininho o quê? Ah, só vou comer um frango caipira de presença, hein? Ai, ai, ai. Eu pedi o gato para ligar, você vem dar uma mão, porque a gente tem hora que já esquenta na cabeça, assim, para fazer os comidos nas horas, trem, né? É, que a senhora preocupa a linha. Eu levantei esse dia para eu cozinhar para esses pés. Que hora que a senhora levantou? Ah, não sei, senhor. Uhum. Não, não era 6 horas, não, tá meio escuro. É. Ai. É, o gato tá comer cansado. Tá vindo. Não, eu tá vindo gente aí? A turma tá chegando lá no Tigre, lá no tá? Acho mais tarde ganhar de uma turma, não sei, tem isso. Amanhã. Amanhã? Amanhã não tô aqui não. Gente aqui, né? É, mas amanhã não tô aqui não. Amanhã eu tô lá na casa de Tendade. Ah, é verdade. Amanhã é sábado, senhor. Eu vou embora hoje, pra mim ficar já no jeito. Ô, Leon, você vai, Gafá? Gafá? Não, não demora não, pra você comer comida quente. Ué, não demora não. Tá vendo, gente, como é que traz é? Traz uma lima. Oh. Traz lima. Uma, duas limas pra mim. Lima, você tá falando o quê? É limão? É lima. Limão. Não. É lima. Você não conhece, não? Fala pra mim o que, que é lima. Não é laranja, não, né? Não. É lima, sim. Ela é igual a que as laranjas que não tem azedo. Ah, é, sei. Ah, tá. Demora pra você vir almoçar? Vou comer, né? Claro, vai pra você gritar? Não faz hora, não, que eu vou deixar você pra trás, hein? É, mas eu tô querendo comer o cardinho do frango com arroz. A avó também tá ansiosa pra comer o cardinho, viu? Mas nós esperamos você, vô. Vou deixar isso, mas vou fazer pouquinho que daí não come. Pois quiser, fica mais, né? É. Eu mesmo vou comer, acho que feijão só e o trem lá. Por quê? Você não quer comer as outras coisas? Ah, talvez eu coma as outras coisas. É. Mas tem outras coisas, nada, né? Tem, um arrozinho, filho, um frango daquele ali. Mas pinho. Ó, tem frango, precisa outra coisa não. Não, precisa dele, não. Que é gostoso de uma panqueira, né? Meu Deus do céu. Ó, tem... um cardinho dele, vem com arroz até. Põe naquele meio do arroz. Assim, e come, você come pratada de arroz. É. Você começa a comer só aquele frango que tá na panela ali com arroz, você come pratada de arroz. É gostoso demais, não precisa outras coisas não. Não. E se pôr pimenta, filho? É, põe pimenta, você põe só um pouquinho, só pra você... Eu vou pôr, porque na outra vez eu abusei. Um gostinho, né? Eu gosto demais de pimenta, também menina vou, do céu. Mas eu ponho só um, porque eu tenho medo, faz mal, né? Aí fez... Mas fala que aqui as ali não faz não, mas o tanto que você põe... Fez, vó. Às vezes, até não, sim, né? Não, vamos dizer só não, fez mal. Pois é. Deixa queima. Não, graças a Deus, queimação no estômago não tem não. É. Porque eu evitei comer muita coisa que fermenta dentro da gente. É. Tô comendo mais fruta, coisas naturais. Mas eu comi bastante. Tá lá, vai buscar lá as laranjas. E eu gosto de laranja linda, viu? Vó, tia, ele me mostrou umas geleias ali. Meu Deus do céu. Só comeu aquelas geleias que tá na casa do Elias? Não. Nossa, que delícia. Eu não queria, eu não quis. Hã? Falou, põe no meio do... Nossa, eu comi a geleia lá, que delícia, né? A ferma mais a creia que eu ali, junto com o Tarcísio, e pôs, que é gostoso mesmo. Bom demais, meu Deus. Eu comi pouquinho, sabe? Depois já não. Tá só dormindo aqui, quartinho ali? Hã? Só dormindo aqui, quartinho? Não, eu dormi aqui no meu quarto ali, ó. Quem dormiu mais aí? Só eu, Deus. A Sérgio falou pra mim, Lia, mas moço, você não ficava demais, não. Você é muito corajosa. Você vazava daqui. Você tá dando pra... É.
Agora, se quiser almoçar, pode almoçar. Não, eu espero todo mundo. Se a senhora não colocar comida, eu não vou pôr. Não, eu já vou pôr, mas você põe primeiro lá. Não, só tem que pôr também. Hoje eu senti frio demais. Ai, mãe, mas a senhora... Prate muito lá em cima. Eu falei, não. Eu não sei o que ela se gosta. Aí, ó. Agora sim. O almoço da vovó, aproxima aqui fazendo favor. Gente, o Gaspar que tá gravando aí, ó. Que lindo, né? Ó, obrigado, tá? Eu falei que só ia comer feijão isso aqui, né, vó? Você não quer arroz, não? E depois eu ponho um pouquinho, rapaz. Experimentar agora, né? Também tentar limpar mais, né? Poder tentar. Você acha que ficou? Mas tá bom, pra mim tá bom. Que essa bom. Não precisa nem de verdura, nem nada, né? Só não. Um abraço pra vocês. Quer mandar um abraço pro povo? Ó, dá um tchau pro povo assim, ó. É. Vamos almoçar, gente? Um abraço. Deus abençoe você. Como é que é? Vem almoçar com nós aqui. Vem almoçar com nós. Um abraço, gente. Tchau, tchau.